Ata da 27ª reunião ordinária da 3ª sessão legislativa ordinária da 19ª legislatura, em 13 de abril de 2021. Presidência do deputado Gustavo Santana. Às 14 horas e 10 minutos, havendo número regimental, o presidente declara aberta a reunião. Comparecem os deputados Antônio Carlos Arantes, doutor Jean Freire, Carlos Henrique, Arlis Santiago, deputada Ana Paula Siqueira, deputado André Quintão, deputado André de Jesus, deputado Bartô, deputada Beatriz Cerqueiros, deputados Bernardo Mucida, Betão, Betinho Pinto Coelho, Bosco, Braulio Bass, Carlos Pimenta, Celinho Citrocel, Charles Santos, Coronel Henrique, Coronel Santos, Cristiano Silveira, Dalmo Ribeira, a deputada delegada Sheila, os deputados Eli Grillo, Dorgal Andrade, doutor Paulo, doutor Wilson Batista, doutor Bexiga, Elismar Prado, Fábio Avelar, Fernando Pacheco, Gil Pereira, Glaicon Franco, Guilherme da Cunha, Gustavo Santana, Elita Aquino, Inácio Franco, a deputada Ione Pinheiro, deputado João Leite e as deputadas Laura Serrano, Leninho, os deputados Marquinho Lemos, Mauro Tramonte, Neilano, Noraldino Júnior, professor Irineu, Endel Mesquita, Roberto Andrade, deputado Rosângela Reis, deputado Sávio Souza Cruz, Ulisses Gomes, Virgílio Guimarães, Zé Guilherme, Zé Reis. O deputado Betão, segundo secretário ad hoc, procede à leitura do. Procede à leitura da ata da reunião anterior, que é aprovada e sem restrições, não havendo correspondência lida. A presidência passa a receber proposições e a conceder a palavra aos oradores inscritos para o grande expediente, quando lhes são encaminhados os projetos de lei número 2609, 2610, 2612, 2614, 2616 e 2617/21. Os requerimentos 7668, 7689, 2021 e as comunicações dos deputados Dalmo Ribeiro da Silva e Sávio Souza Cruz. Proferem discursos os deputados Bernardo Mucida, Virgílio Guimarães, Carlos Pimenta, Arlen Santiago. Não havendo outros oradores inscritos, passe para a segunda parte da reunião, em sua primeira fase, momento que o presidente profere decisões. Duas, encaminhando o projeto de lei número 2497/21 às comissões de Justiça, Saúde e dos Direitos da Mulher, para parecer. Tendo em vista a desanexação do referido projeto de lei 316/2015 e encaminhando o projeto de lei 2218/2020 às comissões de Justiça da Pessoa com Deficiência e de Fiscalização Financeira, para parecer. Tendo em vista a desanexação do mencionado projeto de lei número 1223/2015, e informa ao plenário que foram aprovados nos termos do artigo de líderes acolhido pela decisão da mesa. Publicados no Diário Legislativo, 25 de março, os requerimentos números 7.353, 7.354, 7.657, 7.364, 7.366, 7.369, 7.372, 7.376, 7.377, 7.380, 7.383, 7.387, 7.389, 7.390, 7.394, 7.398, 7.400, 7.402, 7.403, 7.406, 7.410 a 7.414, 7.622, 7.623, 7.626, 7.630, 7.632 a 7.635, 7.638 a 7.648, 7.650 a 7.653, 7.655, 7.656, 7.660 a 7.663 e 7.667/2021. E suposto, a presidência verifica o plano, a inexistência de quórum para a continuação dos trabalhos e encerra a reunião, convocando as deputadas e os deputados para a extraordinária de amanhã, dia 14, às 9 da manhã, e para um especial também às 10, nos termos de editais de convocação, bem como a ordinária na mesma data, às 14 horas, anunciando a ordem do dia. Levanta-se a reunião.
Obrigado, deputado Gustavo Santana. Essa presidência agradecendo a Vossa Excelência pela leitura da ata e também pela brilhante presidência no dia de ontem à frente dos trabalhos da Assembleia de Minas. Em discussão a ata, não há oradores inscritos e que, não havendo quem se manifeste, doa por aprovada. A presidência esclarece que esta reunião será realizada na forma remota, nos termos da decisão da mesa publicada no Diário do Legislativo de 10 de fevereiro de 2021 e da deliberação da mesa número 2.762, também de 2021, observando-se as seguintes diretrizes. A matéria será submetida à votação pela plataforma Sileges. Concluído o processo de votação, não será permitida retificação de voto. Os parlamentares poderão fazer uso da palavra para declaração de voto pelo prazo de 5 minutos, devendo se inscrever exclusivamente na plataforma Silege, na aba Reuniões Plenário. Será concedida a palavra somente após o término de todas as votações. Será cancelada, nos termos do artigo 245 do Regimento Interno, a inscrição do deputado que, chamado, não estiver online no sistema de comunicação remota utilizado pela Assembleia. Neste caso, o deputado deverá se inscrever novamente se quiser fazer uso da palavra. Havendo problemas técnicos ou perda de conexão, a presidência passará ao próximo parlamentar inscrito e, assim que o deputado voltar a se conectar, ele será chamado para continuar o seu pronunciamento pelo tempo que lhe restar, desde que ainda não tenha sido encerrada a respectiva fase. Nos termos do edital de convocação e não havendo matéria a ser apreciada na primeira fase, a presidência passa a segunda fase da segunda parte da reunião, com apreciação da matéria constante na pauta. Discussão em turno único do projeto de resolução número 119 de 2021 da Mesa da Assembleia, que reconhece o estado de calamidade pública decorrente da pandemia de Covid-19 nos municípios de Araporã, Areado, Barbacena, Botumirim, Capitólio, Congonhas, Extrema, Formoso, Fronteira, Gameleiras, Guaraciama, Japonvar, Juatuba, Lamim, Mantena, Monte Azul, Morro da Garça, Piedade dos Gerais, Prata, Riacho dos Machados, Ribeirão Vermelho, Rio Acima, Salto da Divisa, Santa Cruz de Salinas e Tabuleiro, e reconhece a prorrogação do estado de calamidade pública decorrente da pandemia de Covid-19 nos seguintes municípios: Abre Campo, Aimorés, Araçaí, Bandeira, Barroso, Brasópolis, Bueno Brandão, Camacho, Campanha, Campo Florido, Campos Altos, Caputira, Carandaí, Catuti, Coração de Jesus, Couto de Magalhães de Minas, Cuparaque, Dom Cavate, Dom Silvério, Espera Feliz, Grão-Mogol, Ibituruna, Itabirinha, Itaverava, Itutinga, Jaboticatubas, Laranjal, Leme do Prado, Mamonas, Mar de Espanha, Marilac, Matozinhos, Nova Serrana, Padre Carvalho, Patos de Minas, Pedro Leopoldo, Piranga, São João do Oriente, São José do Divino, Sarzedo, Ubaporanga, Uberaba e Volta Grande. Nos termos do artigo 3º da decisão da mesa publicada no Diário do Legislativo de 10 de fevereiro de 2021, a presidência designou o relator da matéria, o deputado Cássio Soares. Indaga de Vossa Excelência se está em condições de emitir o seu parecer. Em condições, senhor presidente. Com a palavra, o relator, deputado Cássio Soares. Parecer de plenário para turno único do projeto de resolução número 119/2021. Os prefeitos dos municípios de Araporã, Areado, Barbacena, Botumirim, Capitólio, Congonhas, Extrema, Formoso,
Fronteira, Gameleiras, Guaraciama, Japonvar, Juatuba, Lamim, Mantena, Monte Azul, Morro da Garça, Piedade dos Gerais, Prata, Riacho dos Machados, Ribeirão Vermelho, Rio Acima, Salto da Divisa, Santa Cruz de Salinas e Tabuleiro encaminharam para apreciação desta Assembleia os atos normativos que decretam estado de calamidade pública nos respectivos municípios, enquanto os prefeitos dos municípios de Abre Campo, Aimorés, Araçaí, Bandeira, Barroso, Brasópolis, Bueno Brandão, Camacho, Campanha, Campo Florido, Campos Altos, Caputira, Carandaí, Catuti, Coração de Jesus, Couto de Magalhães de Minas, Cuparaque, Dom Cavate, Dom Silvério, Espera Feliz, Grão Mogol, Ibituruna, Itabirinha, Itaverava, Itutinga, Jaboticatubas, Laranjal, Leme do Prado, Mamonas, Mar de Espanha, Marilac, Matuzinhos, Nova Serrana, Padre Carvalho, Patos de Minas, Pedro Leopoldo, Piranga, São João do Oriente, São José do Divino, Sarzedo, Baporanga, Uberaba e Volta Grande, enviaram os atos normativos que prorrogam o estado de calamidade pública, já reconhecido nos respectivos municípios em ambos os casos, em razão da pandemia de Covid-19, causada pelo coronavírus, e para os fins do disposto no artigo 65 da Lei Complementar número 101, de 4 de maio de 2000. O parecer deste relator designado para analisar a matéria concluiu, nos termos da decisão da mesa de 9 de fevereiro de 2021, pelo reconhecimento do estado de calamidade pública ou sua prorrogação nos municípios mencionados, nos termos dos respectivos atos normativos municipais, por meio do projeto de resolução que apresentou. Publicada no Diário do Legislativo de 13 de abril de 2021, foi a matéria incluída em ordem do dia nos termos da citada decisão da mesa de 9 de fevereiro de 2021. O presidente dessa casa designou este relator para emitir parecer no plenário sobre o projeto de resolução e respectivas emendas, nos termos do artigo 3º da decisão da mesa de 9 de fevereiro de 2021. Os atos normativos municipais que declararam ou prorrogaram o estado de calamidade pública nos municípios referidos anteriormente foram submetidos à apreciação deste Parlamento para fins do disposto no artigo 65 da Lei Complementar Federal número 101, de 2000, a Lei de Responsabilidade Fiscal, em razão dos impactos socioeconômicos e financeiros decorrentes da pandemia de Covid-19. Após parecer da mesa da Assembleia, que concluiu pelo reconhecimento do estado de calamidade pública ou de sua prorrogação nos municípios mencionados, nos termos dos respectivos atos municipais observados, como limites, os marcos estabelecidos para o reconhecimento da prorrogação da situação de calamidade pública em âmbito estadual, ou seja, de 1º de janeiro a 30 de junho de 2021. Cabe agora emitir parecer sobre o projeto de resolução apresentado com esse fim. Passamos, portanto, a analisar os aspectos relativos à permanência do estado de calamidade pública no âmbito do Estado. Inicialmente, cabe observar que o projeto de resolução é um instrumento legislativo adequado para, conforme o artigo 194 do Regimento Interno desta Casa, regular matéria de competência privativa da Assembleia, como é o caso do reconhecimento de estado de calamidade pública, bem como de sua prorrogação para fins de incidência do disposto no artigo 65 da Lei de Responsabilidade Fiscal. Segundo tal dispositivo, enquanto perdurar a situação de calamidade, serão suspensas a contagem dos prazos e as disposições referentes à recondução: a) da despesa total com pessoal aos limites percentuais da receita corrente líquida estabelecida na Lei de Responsabilidade Fiscal para cada poder ou órgão, artigos 23 e 70, e b) da dívida consolidada aos seus limites, artigo 31. Além disso, o município será dispensado do atingimento dos resultados fiscais e da limitação de empenho prevista no artigo 9º da Lei de Responsabilidade Fiscal. Trata-se de medida necessária em face da persistência do cenário instaurado pela pandemia do coronavírus Covid-19, uma vez que seus impactos transcendem a saúde pública e afetam a vida de toda a sociedade. Nesse contexto, com vista do panorama mundial, constatamos que há razões suficientes para o reconhecimento da pandemia do coronavírus como uma situação anormal, possível de enquadramento no estado de calamidade pública. Cabe destacar que este Parlamento reconheceu, por meio da Resolução número 5.529, de 31 de março de 2020, a situação de calamidade na esfera estadual,
ratificando o decreto do governador. Diante da transmissão sustentada da SARS-CoV-2 no Brasil e nos estados de Minas Gerais, da perspectiva da aproximação do período tradicional de incremento das doenças respiratórias e da incerteza quanto à campanha de imunização contra o novo coronavírus, esta Casa Legislativa reconheceu, por meio da Resolução número 5.558, de 11 de fevereiro de 2021, a prorrogação do estado de calamidade pública no âmbito do Estado, até 30 de junho de 2021. A propósito, a Secretaria de Estado de Saúde, em seu informe epidemiológico coronavírus de 13 de abril de 2021, registrou 1.235.972 casos confirmados de Covid-19 e 28.152 óbitos causados pela doença até esta data no Estado. Assim, pelas circunstâncias fáticas em que os municípios anteriormente citados se encontram e diante da permanência dos efeitos da pandemia, tanto no que tange à saúde pública quanto no que diz respeito aos aspectos econômicos e sociais, afigura-nos como indispensável o reconhecimento da situação de calamidade pública ou de sua prorrogação, para os fins do disposto no artigo 65 da Lei Complementar número 101 de 2000, até 30 de junho de 2021, nos termos dos respectivos atos normativos municipais, o que viabilizará os poderes executivos locais alocarem maior volume de recursos para o enfrentamento da situação. Sendo assim, senhor presidente, nobres colegas, deputados e deputadas, a nossa conclusão diante do exposto é pela aprovação do projeto de resolução número 119 de 2021, em turno único, na forma apresentada. É o parecer, senhor presidente. Obrigado, deputado Cássio Soares. E com muito pesar, esta casa comunica o falecimento do consultor legislativo Diogo Celso de Rezende Neiva, que acaba de falecer, marido também da nossa colega de Assembleia, Marcela Marinho, a quem nós fazemos e apresentamos aqui os nossos sentimentos em nome da Assembleia. E reiteramos mais uma vez a necessidade do isolamento, do uso da máscara, do álcool gel, porque, infelizmente, esta é uma doença que atinge a todos. E, infelizmente, vitimou o nosso colega, servidor da Assembleia, Diogo, que nesta manhã faleceu em virtude da Covid-19. Em discussão a matéria, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Passamos agora à votação do projeto de resolução. Solicito às deputadas, deputados que acessem a plataforma do Sileges para que possamos proceder à votação do projeto de resolução. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal por meio da plataforma do Sileges. Em votação, o projeto com parecer pela aprovação. Em votação. A presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação.
Votaram sim 56 senhoras e senhores deputados, votaram não 2 deputados, não houve voto em branco. Portanto, está aprovado o projeto de resolução número 119 de 2021. Esgotada a matéria destinada à segunda fase, a presidência passa à terceira fase da ordem do dia, com apreciação de pareceres de redação final. A presidência designa relator, o deputado Cássio Soares, para emitir o parecer de redação final do projeto de resolução número 119 de 2021. Indaga de Vossa Excelência se está em condições de emitir o seu parecer. Sim, senhor presidente. Com a palavra, o relator, deputado Cássio Soares. Senhor presidente, eu opino por dar a proposição à redação final em conformidade com o aprovado pelos nobres deputados e deputadas durante a tramitação. Parecer de redação final do projeto de resolução 119 de 2021 da mesa da Assembleia. Em discussão, parecer, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo senhor nominal. Presidente, senhor presidente, pela ordem. Pois não. Eu pediria para suspender por um minuto apenas, de acordo com a orientação aqui da assessoria. Ok, está suspensa a nossa reunião. Ser de redação final. Solicito às deputadas, os deputados, que acessem a plataforma do Sileges para iniciarmos a votação. Em votação, o parecer. Em votação. Votaram sim 54 senhoras e senhores deputados, votou não 1 deputado, não houve voto em branco, portanto está aprovado o parecer de redação final do projeto de resolução número 119 de 2021. Passamos agora às declarações de voto. A presidência vai passar a palavra para a declaração de voto pelo prazo de 5 minutos para a deputada Celise Laviola. Com a palavra para a declaração de voto, deputada Celise Laviola. Bom dia, presidente. Bom dia a todos os deputados e as deputadas, colegas que estão aqui conosco. Eu vou iniciar, presidente, aqui com um sentimento muito triste. A partida do nosso Diogo, que esteve conosco junto ali na CCJ, acompanhando os pareceres, meus sentimentos à Marcela e a todos os familiares, todos os amigos, por esse momento tão triste, e dizer, presidente, da importância da sua condução nessa casa para preservar os nossos servidores, para preservar as nossas vidas também, a sua conduta, a sua forma de avaliar e de trazer esse problema para dentro da casa, chamando a Assembleia, em todo momento, a responsabilidade de estar junto com o povo, junto com a população, dividindo as angústias, mas também assumindo e mostrando as responsabilidades, os compromissos. Obrigada, presidente, por sua postura e por nos representar. Nós hoje tivemos aí projeto de declaração de utilidade pública. Às vezes parece que é um projeto que não tem tanta importância, presidente, mas nesse momento, viu, é bom que os colegas saibam que isso traz muito conforto aos municípios, porque eles têm algumas liberações e condições melhores de conduzir esse momento. A nossa região está no pior momento, hoje é a pior região do estado, na questão da Covid, tem hoje aí vários municípios sendo contemplados nesse projeto. Então, eu quero dizer que a gente vota sim, porque é realmente uma necessidade, presidente. Quando eles enviam para a Assembleia,
a maior parte deles, pelo menos os que eu acompanho, eu sei que realmente é uma necessidade na declaração do momento de calamidade pública, né? A calamidade pública. Então, nós temos hoje aí o município de Abricampo, Aimorés, Caputira, Cupará, Itabirinha, São José do Divino, lá na nossa região, e entrando para a calamidade pública, nós temos Mantena e Fronteira lá no Triângulo. Então, agradeço muito, presidente, os colegas que votaram e aprovaram, porque esses municípios estavam realmente aguardando isso. Muito obrigada, obrigado, senhor, pela condução, obrigada a todos os colegas, manifesto aqui minha saudade de todos, vontade de estar presencial aí nessa casa com todos vocês. Muito obrigado, deputada Celise Laviola. Vamos passar agora a palavra ao deputado Alencar da Silveira Júnior, que terá o prazo de 5 minutos para a sua declaração de voto. Com a palavra, deputado Alencar da Silveira Júnior. Senhor presidente, senhores deputados, é sempre um prazer, senhor presidente, participar de uma reunião presidida por Vossa Excelência. Eu acho que hoje nós acertamos a declaração de utilidade pública, ou melhor, de utilidade pública desses municípios. Mas eu quero lembrar Vossa Excelência, senhor presidente, que não adianta nada a gente tentar ajudar os municípios a fazer e o governo não fazer a parte dele. Eu quero aqui deixar o meu protesto e pedir que o líder do governo, Gustavo Valadares, o líder da maioria, Raul Belém, possa agir com mais afinco com relação ao que vem acontecendo no corte de ligação da luz da CEMIG. E são pessoas humildes que estão tendo as suas luzes cortadas, senhor presidente. O nosso governador tem que entender o seguinte: está todo mundo numa dificuldade muito grande. A realidade é essa. E coloca a turma da CEMIG para cortar a luz. Ontem nós tivemos, eu mandei até para o Globo aqui, e não fiz igual o Cleitinho para colocar em rede social, não fiz igual o Tramonte para colocar na televisão, porque isso tinha que mostrar. Uma senhora de quase 80 anos de idade teve a luz cortada por quase de R$96. Isso não pode acontecer, senhor presidente. Nós não podemos aceitar mais. O povo não aguenta. Nós não aguentamos mais. Eu estou vendo o Cleitinho outro dia fazendo na rede social, e é um absurdo, estão fazendo a blitz. As blitz estão em toda Minas Gerais. A polícia militar está indo para a rua para encher reboque, para encher pátio na maioria de motociclistas que estão trabalhando. E se não pagaram IPVA até hoje, senhor presidente, a grande maioria pagou, nós temos 10% que não pagou, a grande maioria pagou, senhor presidente. Quem não pagou é porque não tem dinheiro para pagar, senhor presidente. E o governo de Minas tenta continuar arrecadando. Eu acho que está na hora da Assembleia votar um projeto de minha autoria que tem aí, e essa casa vai fazer, que é um auxílio emergencial para o pessoal do comércio. E não precisa dar dinheiro, não, presidente. Nós vamos dar um crédito para ele pagar a luz dele, de R$3 a R$5 mil, ele vai pagar a luz dele, ele vai pagar o IPTU dele, ele vai pagar o IPVA dele, ele vai ter um crédito, senhor presidente. A Assembleia vai ter que fazer isso, porque o governo não está fazendo. Infelizmente, o governo está massacrando quem já está massacrado. O governo está acabando com quem já se acabou. Não tem mais nada para fazer e o governo coloca o pessoal para prender o povo na rua por falta de pagamento do IPVA. O IPVA que essa Assembleia, nós prorrogamos aí o decreto até julho, então o governador não prorrogou a não apreensão, porque nós fizemos um projeto, essa casa não foi respeitada e não está sendo respeitada, porque nós temos um projeto aprovado proibindo a apreensão dos veículos por falta de pagamento de IPVA. E eles estão cobrando. O pagamento é de 19, tá bom, mas no mês 20, no ano 20, ainda ninguém conseguiu ainda nem pegar o DUT. Ah, mas não vai precisar pegar mais, está no computador. Senhor presidente, eles estão prendendo, eles estão apreendendo esses veículos. E isso nós. Parece que estamos com um problema, deputado, com o seu áudio.
problema com o áudio do... Só um minuto, deputado, nós estamos com um problema com o seu áudio. Ok. Ei, presidente, então nós não podemos. Agora, sabe o que a Assembleia tem que fazer? Eu acho, 77 deputados, senhor presidente. Nós temos que começar a votar os projetos de interesse da população. Nós temos que votar os projetos que vão ajudar a população. Nós não estamos fazendo, nós temos uma parada agora com esse período todo aí, então está na hora de colocar. Mas não é só votar, é aprovar. É só aprovar, não. É pedir que o governo cumpra. E o governo não vem fazendo isso. Eu tenho certeza que o Sozema está lá na casa dele, na Pampulha. Sozema está lá. E eu vou falar para ele, Sozema não está sabendo. Vamos falar no popular que está acontecendo isso. Porque ela bateu a mão na mesa e falou assim, não pode apreender veículo mais. Tem uma lei da Assembleia e o povo está necessitado. O povo não consegue. O Zema tem que parar de tentar arrecadar nesse momento, senhor presidente. E está na hora aqui, manda um recado também para os prefeitos. Está na hora dos prefeitos começarem a ajudar o comércio local, dando uma bolsa, um incentivo para esses comércios, para que eles possam pagar os seus tributos. Então, fica aqui, senhor presidente, um apelo ao governo Zema, ao líder do governo Gustavo Valadares, ao líder da maioria, que é o Raul Belém, que consiga fazer uma interlocução dessa casa, porque a população não aguenta mais. E vou falar também, o Socalinho também, tem que pegar o pessoal da Guarda Municipal aqui e pedir para maneirar, porque tem multado muito a população. Os taxistas estão pagando caro por causa disso. Mas desceram no lugar errado. Deixa descer, não tem nenhum momento na cidade, gente. E os caras estão metendo a caneta. Então, olha aqui, fica aqui ao apelo ao governo de Minas. Respeite a Assembleia e as leis que aqui foram aprovadas, porque nós fazemos leis para beneficiar e para ajudar o governo a sair bem dessa pandemia que a gente está aí. Muito obrigado, senhor presidente. Muito obrigado, deputado Alencar da Silveira Júnior. Passamos agora a palavra ao deputado Bartô, pelo prazo de 5 minutos, para sua declaração de voto. Deputado Bartô. Presidente, obrigado pela palavra. Aqui só deixar claro que eu não tenho nada contra esses municípios, pelo contrário, tem município ali que eu tenho muito carinho, mas a gente segue votando não para poder manter a coerência dos argumentos já colocados aqui neste plenário. Obrigado. Muito obrigado, deputado Bartô. Passamos agora a palavra ao deputado Carlos Pimenta, que terá o prazo de 5 minutos para sua declaração de voto. Com a palavra, deputado Carlos Pimenta. Bom dia, presidente. Bom dia, senhores e senhoras deputadas. Eu votei favorável também para manter a minha coerência, porque desde os primeiros projetos eu tenho votado favorável às declarações, a essa autorização da Assembleia Legislativa para que, prorrogando os estados de calamidade, aceitando os estados de calamidade pública em alguns municípios mineiros em decorrência da Covid. Eu quero só, presidente, lembrar que a partir dessa semana, estas autorizações, elas tomam um caráter oficial mais importantes e mais graves. Aceitaram lá na CPI do Senado a fiscalização também dos recursos federais que chegam aos estados e aos municípios. Então, é muito importante que o prefeito entenda, que o secretário de saúde municipal entenda, de que nós não estamos dando um cheque em branco. Nós estamos acreditando na boa-fé dos prefeitos, na boa-fé das senhoras prefeitas, secretários e secretárias municipais de saúde, para que eles possam usar de uma maneira muito, mas muito cuidadosa, esses recursos para o combate à Covid. Porque a conta vai chegar depois. Eu não tenho dúvida de que a conta vai chegar depois. Muitos prefeitos que aí estão, né, eu conheço alguns prefeitos que... a maioria dos prefeitos que eu conheço, eles estão agindo com muita parcimônia, com muito cuidado, embasado em pareceres jurídicos, embasado
em compras bem estabelecidas e certamente eles não terão problemas. Mas aqueles prefeitos, principalmente alguns, que não têm um aparato jurídico melhor, eles poderão passar um aperto muito grande, porque eles terão que prestar conta de centavo por centavo. Eu conversei, Agostinho, na semana passada com o secretário municipal de saúde de Poços de Caldas, nosso companheiro doutor Moscone. Moscone foi um dos precursores do SUS, foi deputado federal, foi deputado estadual, presidiu a Comissão de Saúde por várias vezes, um dos políticos mais completos que nós temos hoje em Minas Gerais. Ele falava assim comigo: Carlos, nós estamos aqui com uma dificuldade muito grande com medicamentos para o kit intubação. Eu recebi a proposta de comprar esses medicamentos, mas num preço estratosférico. Medicamento que custava R$ 40,00 uma caixa com 10 ampolas, eles estavam pedindo R$ 400,00. Ele falou: eu não tenho como comprar, eu estou num beco sem saída. Se eu comprar um medicamento caro, certamente depois eu vou ter que prestar contas dessa majoração. E se eu não comprar? Vão morrer as pessoas. Veja bem que dilema que nós estamos vivendo. Então, isso é só para exemplificar, né, que os secretários municipais de saúde têm que ter muito cuidado com o uso desse dinheiro. Isso é muito importante, porque nós estamos agindo em nome da boa-fé, em nome, né, de que os prefeitos, os seus secretários e todos eles irão usar esses recursos bem usados. E se tratando de Covid, nada é verdade hoje. O que é verdade ontem não é verdade hoje. O que valeu ontem não vale hoje, né? Inclusive, né, na compra de equipamentos, de respiradores, de insumos, de medicamentos, tudo isso é uma coisa que nós estamos tomando conhecimento agora. Então, é muito difícil esse gesto que nós estamos tomando. Eu quero só fazer esse alerta. Para terminar, Agostinho, eu queria também hoje fazer um reconhecimento, se o senhor me permite. Reconhecimento aos profissionais de saúde que estão exaustos. Os profissionais de saúde que estão trabalhando nos hospitais, nos CTIs, nos leitos de retaguarda, nos hospitais de campanha, eles não estão aguentando mais. Conversava com alguns deles, falou: Carlos, eu não estou dormindo. Eu estou trabalhando 16 horas por dia. Às vezes eu pego um plantão de 8 horas no CTI e tenho que correr para o outro hospital, pegar o outro plantão de 8 horas. Chego em casa, eu não posso ficar com a minha família, porque eu estou em ambientes, né, insalubres e se tratando da pandemia. E quando vai dormir, eu não consigo alimentar, eu não consigo pensar, eu não consigo ver uma televisão. A hora que eu ligo a televisão, dá vontade de gritar, dá vontade de desesperar, só ver notícia ruim nas televisões. Então, quero prestar, Agostinho, em nome dos 77 deputados, eu queria prestar essa homenagem a esses profissionais. Não é, são os médicos, são os enfermeiros, as enfermeiras, são os auxiliares de enfermagem, são os fisioterapeutas, são os biomédicos, são os bioquímicos que estão nos laboratórios, muitas vezes em plantões, muitas vezes de 24 horas. E tomara a Deus que a gente tenha mais ou menos um controle, porque nós não temos profissionais capacitados e gabaritados para fazer a reposição destes profissionais, heróis anônimos, pessoas que não estão conseguindo mais controlar mais as suas vidas. Houve um desajuste, um desarranjo muito grande na vida destes profissionais, plantões um atrás do outro, responsabilidade muito grande, muitas vezes tendo que escolher quem é que vai ocupar um leito de CTI e quem não vai ocupar o leito de CTI. Então, essa homenagem eu faço com toda a minha convicção, né? Eu faço com todas as forças que eu tenho neste momento, porque nós vamos, Agostinho, eu peço que o senhor, depois, o dia que a gente voltar à normalidade, que o dia que a Assembleia fizer uma outra homenagem, agraciando pessoas deste Estado que contribuíram com o Estado, que nós possamos fazer esta homenagem voltada para estes profissionais que estão salvando as nossas vidas. Agora mesmo o senhor falou da morte de um funcionário, de um servidor qualificado da Assembleia Legislativa, deixando a sua esposa, que é funcionária, deixando os seus filhos. E as pessoas estão morrendo assim, né? Nós estamos aí perdendo 3 mil pessoas por dia neste país e só não estamos perdendo mais por causa destes heróis anônimos,
altamente qualificados e que estão exaustos. Fica aí a nossa homenagem, a minha homenagem também da Assembleia Legislativa a estes profissionais. Muito obrigado. Muito obrigado, deputado Carlos Pimenta. Quero também me juntar a Vossa Excelência nessa homenagem. Eu, que sou um filho de uma médica e de um médico, sei a devoção que essas pessoas têm em curar o próximo, em se dedicar à vida daquele que mais precisa, num momento tão grave do existir de cada um de nós. Portanto, eles merecem todas as nossas homenagens e, com certeza, nós iremos levar adiante a sugestão de Vossa Excelência e fazer, passada toda esta pandemia, uma grande homenagem a todos esses do setor da saúde que se desdobraram e que, por causa deles, como disse muito bem Vossa Excelência, nós não temos mais mortes no nosso estado e no nosso país. Passo agora a palavra ao deputado Zé Reis, que terá o prazo de 5 minutos para sua declaração de voto. Com a palavra, deputado Zé Reis. Muito bom dia, senhor presidente, a todos que nos assistem. Na primeira hora, parabenizar pela condução dos trabalhos frente ao Parlamento Mineiro, diante dessa crise, né, sem precedentes, e de forma muito profícua, vem produzindo efeitos diretos na vida do cidadão, dos nossos mineiros e mineiras. Quero aqui fazer essa declaração a todos os municípios hoje, né, reconhecido como fazendo o seu reconhecimento da situação de emergência, da situação de calamidade vivida. E nessa oportunidade, senhor presidente, eu também não posso deixar de lembrar do meu pequeno município de Bonito de Minas, onde tive a honra de ser prefeito. Ele que foi na Lei 6.767, de 76, que foi elevado ao povoado, né, de Bonito naquela ocasião. Hoje, Bonito de Minas, criado pela lei de 95, de 21 de dezembro de 1995, mas por essa importante data, né, de instalação do distrito de 14 de abril de 1977, quando o prefeito, naquela ocasião, tive a honra de criar esse marco de referência de aniversário. E hoje, essa cidade de Bonito de Minas completa 25 anos, né, de sua existência, de ação, de efetivação, de transformação do norte de Minas como um todo. Então, deixo aqui minha declaração de voto e os meus parabéns a toda a nossa gente norte-mineira e especialmente ao nosso povo da nossa querida cidade de Bonito de Minas por esses 25 anos que os nossos vereadores, nosso prefeito, nosso vice-prefeito possa conduzir de forma profícua a condução do destino da minha querida cidade de Bonito de Minas. Parabéns, presidente. Forte abraço. Muito obrigado, deputado Zé Reis. Cumprido o objetivo da convocação, a presidência encerra a reunião. Convoca as deputadas e os deputados para a especial, agora às 10 horas, que se destina a ouvir a professora Sandra Regina Goulart Almeida, reitora da Universidade Federal de Minas Gerais, sobre os estudos em andamento nesta universidade relacionados ao desenvolvimento e à produção de vacina contra o novo coronavírus. E também convido os deputados para a reunião ordinária, também de hoje, às 14 horas, com a ordem do dia já publicada. Levanta-se a reunião.